Olá, belezura! Chega pra perto pra estar começando mais um Passo a Passo, seu programa semanal da Plena TV, canal fiscalato da Blue, 406 Blue HD, Ver TV canal 3, NET canal 181 e SF NET canal 31, região noroeste, além de reprises, durante a semana. E você pode assistir a nossa programação em tempo real online pelo site www.plenatv.com.br. Confira as atrações de hoje. No estúdio, recebo a visita da cantora e produtora Catiana Rodrigues, que vai falar do Santo Bailinho com show do grupo Cirandarte na Santa Paciência Casa Criativa. Vem aí o Azul Surf Classics Lake, numa realização da Associação dos Surfistas da Região Norte Fluminense, ASRENF, que tem como presidente Daniel Lessa. E ainda um bate-papo com Johnny William Vilela Viana, presidente da ONG Orquestrando a Vida, que está com inscrições abertas para novos alunos e também novos cursos como dança e canto, celebrando 25 anos de boa música. Se liga, eu volto já! O abri-alas que eu quero passar. Ô, abri alas que eu quero passar. Eu sou da lira, não posso negar. Eu sou da lira, não posso negar. Que delícia! Catiana Rodrigues, é nesse clima de carnaval, é o Santo Bailinho do Cirandarte. Que delícia! Cirandarte, isso. 7 anos, né? 7 anos. Maravilha. E agora essa parceria com a Santa Paciência. Ótimo, ótimo. Um espaço maravilhoso, incrível, né? Incrível. E a gente quer fazer naquela área externa. Mas não é só o Santo Bailinho. É um evento maior que isso, assim, sem querer parecer pretensiosa, né? Mas é um evento que quer que a família esteja naquele quintal. Oh. Que a família... A gente vai reviver a matinê com esse resgate do pé no chão, do quintal, do debaixo da árvore, sabe? De brincar sem o eletrônico, sem o brinquedo que é pronto, mas com papel, com tinta, com giz de cera, porque a gente também vai ter essa oportunidade. Que delícia, né? E além de comidinhas, né, especiais, típicas, né, posso dizer, feirinha infantil, isso. Oficinas. Isso, o Alexandre Ferran, que é um dos responsáveis pela Santa Paciência, é o Alexandre, e o Almir. Certo. O Alexandre, ele tá cuidando dessa produção dos expositores, né? Entendi. Então, assim, ele tem muito cuidado de escolher as pessoas dentro da proposta da criança, né? Produtos que sejam voltados para elas e que os expositores não se repitam, né? Para que tenha essa variedade e tudo. Sim. E a casa também é uma delícia, né? É, um espaço maravilhoso. É, só de entrar ali, parece que você se transporta para um outro lugar, assim, mágico. Eu vejo muito a própria arte, a casa do artista, né? Da arte, daquela coisa, né, gostosa. Essa parte, né, a externa, né, com aquelas árvores. É muito gostoso. Muito. A gente fez agora, em janeiro, um quintalzinho, que foi um evento... Não foi um evento, né? Foi uma espécie de coloninha de férias, uma tarde. E aí a gente chegou lá, tinha aquele monte de carambola no chão. E aí, no fim da tarde, tinha mais carambola no chão. Então, assim, esse contato com a natureza, esse contato com o chão, com a terra, que a gente viveu isso, né? De subir em árvore. Sim. E hoje as crianças acabam ficando muito presas dentro de casa. Sim. Todas as circunstâncias que nós vivemos. E o objetivo do bailinho é esse, do Santo Bailinho. De reunir a família, de reunir as pessoas, as crianças, para que elas possam brincar. Vão pintar, vão correr, vão conversar. Brincar de pique-esconde e depois brincar o carnaval. Carnaval, a grande matinê com o show do Cirandarte. Exatamente. Quer dizer, você, né, lógico, né, que é responsável, vamos dizer, a liderança. O Dan Mota, Dan não Mota é isso? Toca comigo, toca violão. Tem o Alex, que toca bateria. Legal. E tem o Diego Maradona, que vai fazer o sopro também. Ai, que é uma, que é clássico, né? Entendi. O sopro das músicas das marchinhas, fazendo, né, o contracanto comigo. Ai. Ai, fazendo os refrões das músicas. Que e uma coisa bacana também, assim, é que a gente pega as cantigas de roda e coloca no ritmo da marchinha. Ai, que legal. E a gente pega as músicas do Bita, coloca no ritmo da marchinha. Bom dia, só
logística, né? Como que vai funcionar? Eu fiquei sabendo que a criança, se ela não vai pagar, quem... A criança paga, paga o responsável não. Não. Olha aí, que bacana. E é um valor simbólico, assim, sim, né? Sim, é, sim. A gente quer, de fato, estabelecer essa parceria com a casa. Legal. E a gente quer fazer projetos mensais para a criança, com esse formato de uma apresentação cultural, de uma atividade cultural, de uma brincadeira brincada, de uma brincadeira compartilhada, sem competição, com afeto, com carinho, com resgates, né, dessa infância do pé no chão. Não, isso é maravilhoso. Nossa, ótima ideia, projeto. Eu sei que já é sucesso, amiga. Se Deus quiser. Tem também a opção de comprar já o ingresso. Sim, aonde? É, todas essas informações estão lá, tanto na página do Senadarte, como na página da Santa. Então, ótimo. Quem quiser já pode comprar o ingresso, R$10. Aí, é o preço simbólico. Simbólico. É. E quem quiser, e já separa a fantasia, porque realmente vai ser uma grande farra. Uma tarde, noite, sabe? Naquele clima de carnaval que estamos aproximando, né? A folia de Momo. Agora, pra encerrar, meu amor, mais uma, Marcinha. Ah, vamos brincar assim, ó. Vamos. O pato pateta pintou o caneco, surrou a galinha, bateu no marreco, pulou do puleiro no pé do cavalo, levou um coice e criou um galo. Então, temos encontro marcado. É, Santo Bailinho na Santa Paciência Casa Criativa. Beijão! Beijo! Beijo, obrigada. Beijo. Vamos comerciais e voltamos já. Ou melhor, vem aí, é, campeonato de surf, é, a nível estadual, é. Daniel Lessa vai dar todas as informações. É rapidinho.